galera, esse trecho aqui tem muito buraco, muito quebra-mola. É uma estradinha assim bem antiga, cara. Eu acho que eu me arrependi de ter vindo por aqui, viu? Devia ter pegado a 153, que é a Belém-Brasília. Que é mais rápido, né? Não tem buraco, não tem ficar parando toda hora. É só reta. Tomara que daqui pra frente melhore, né? Vamos ver aí. Vou pegar o embalo aqui também. Bom, é isso, galera. Ó, bem rural mesmo, entendeu? Uma zona bem rural. Estradinha ruim. É quando você vai de Brasília até Novo Acordo, né? Tocantins, pegando a 010. Então, pega a Belém-Brasília, tá? 153, é melhor. Mais rápido. Tem muito quebra-mola, muito buraco. É, tomara que a viagem seja divertida aí. Eu vou demorar bem mais pra chegar, viu? Já vi isso já. Mas vamos com Deus aí, né? Galera, acabei de sair de Águas Lindas, Goiás. Olha que visão incrível. Incrível, né? Aqui é a BR-414, 414, sentido Barro Alto. Só rural mesmo, só mato, galera. Só mato. Agora que tá melhorando. Agora que tá melhorando, né, a estrada tá boa. A partir da metade da 070, né, até aqui, a estrada é boa.
liberar a passagem dos caras aqui. Comunicação. Agora é aproximadamente 10h37. Só fazenda, sítio, vila, só rural mesmo. Só a zona rural. É isso aí. É isso aí, galerinha. Estamos ainda em Goiás. Aqui é a BR-080. Nós vamos pegar o GPS que calculou. E não vamos pegar mais a 010. Então vamos pegar a Belém-Brasília, a 153. Certo? Pra baixar o outro espelho aqui. Vamos pegar a Belém Brasília a 153. Provavelmente sair em Palmas. Várias ultrapassagens aqui na 080. Eu vou deixar os caras ultrapassando, não tô nem aí. Sempre quando vocês for fazer viagem de baixa cilindrada, moto baixa cilindrada, cara, tá, só tem uma via, tem muito caminhão na sua frente, vindo do outro sentido contrário, cara, é aqui, ó, tá, uma certa distância, pá, qualquer coisa você joga para acostamento, entendeu? Porque do outro lado, da minha esquerda, é pior, vem caminhão carregado aí, mano, chutado, entendeu? Aí não tem como fazer nada ali. Os caras tudo pra fazer ultrapassagem. Tem, acho que tem uns 4 carros ali. Deixa eles passarem. Se eles fizerem, aí eu tento passar também. O calor tá estralando aqui, viu, pessoal? Tá bravo. Parece que agora vai. Estralando. Ó. Tá vendo os pneuzão aí, ó? Carcaça de pneu, você viu? É assim. Essa BR também tem. Deixa o pessoal ir, depois eu vou, entendeu? Isso, tá chegando carro pra caramba lá, pessoal. Também que eu acho que eu vou entrar nesse embalo aí também. Vai vir chuva, né? Ó, tá vendo? Vocês viram aí? Carro, beleza. Carro fica ali, ó. Agora nós não. Tá aqui, ó. Na faixinha azul. Azul não. Na faixa branca. Fica bem aqui, ó. Emergência DRF, Polícia Rodoviária Federal 191.
Lembrando que estamos na 080. Passar, entendeu? Depois a gente vai. Mais um. Passou? Passou. Agora é a nossa vez, né? Passa. Ela não vai arriscar, não. O valor tá arregaçando, hein? As vilas aí. E as fazendas, vila, fazenda, sítio. E o agropecuário aqui é gigante, viu, pessoal, em Goiás. A agronegócio aqui é gigantesca. Vamos, carrinho, agora, carrinho. Bora, hein? Vai. Caminhão também não ajuda também, né? Ajuda nós aí, parça. Porra, pessoal, eu tava... vindo na minha, tava indo na minha mão, tava de boa, aí veio um ônibus, cara, pra cortar todo mundo. Vindo chutado na minha direção. Aí eu joguei pro acostamento, entendeu? Aí quando eu voltei, que eu mosquei, aí veio um carro atrás de mim, aí chutado também, quase velei na porta dele, aí joguei pra cá de novo, assim, ó. Eu ia entrando, eu tava assim, ó. Vem um caminhão, tá ligado? Na minha mão. Aí depois, quando ele passou, aí eu joguei pra cá. Quando eu joguei pra cá, veio um carro. Chutado, meu. Nem vi que carro que era. Lá tava milhão. Eu tomei um susto da porra. Quase ia pegando na porta dele. Ainda bem, graças a Deus, que não aconteceu nada, né? Vou ficar mais longe, porque tá sugando muito, tá puxando muito. Tá puxando muito. Não vai já tentar atrás do caminhão, cara. Ficar atrás do caminhão é... é terrível. Passar isso aqui pra ver. Tá vindo um carro, não vai dar mais. Será que dá? Dá, né? É isso aí, ó. Presta atenção, entendeu? Toma cuidado, vai que vai.